Antônio Gurgel do Amaral, destacada figura nos meios políticos e sociais do estado do Rio Grande do Norte, encontrava-se em Mossoró. Em virtude dos boatos alarmantes da penetração de cangaceiros no solo potiguar, viajou de automóvel à fazenda Brejo, herdade da família próxima ao lugarejo Pedra de Abelhas, atual Felipe Guerra, a fim de apanhar a esposa. O bando ainda estava em Santana, trocando e apacentando as cavalgaduras. O chofer Francisco Agripino, apelidado de Gatinho, não conhecendo a estrada, sai justamente na referida paragem. Em dado momento, chama a atenção de Antônio Gurgel para uns homens armados que se achavam à margem do caminho. Gurgel manda prosseguir. Pouco depois, ouve-se uma detonação seguida de outra. Estavam num beco sem saída, dentro da faixa ocupada pelos bandidos. Um cangaceiro, cavalgando uma besta, corria atrás do carro atirando. Gurgel, muito alarmado, manda parar o veículo. Pede ao cavaleiro que se aproxime. Presto, o cangaceiro coqueiro toma-lhe a carteira com um conto e 500 mil réis, a pistola automática e uma caixa de balas de rifle. Depois revista-o, apoderando-se da aliança e dos óculos. Grosseiramente ele fala: "Desce, pois está preso." Caminhou escoltado à casa de Manuel Valentim, na fazenda Santana, onde os chefes da malta se aquartelaram. Coqueiro, exultante, sai gritando para os companheiros recém-chegados: "Prendi um coronelão, bicho de dinheiro!" A seguir entra no carro e ordena que o levem à fazenda. Em frente à casa grande, havia um pátio enorme, cercado de vivendas dos moradores. O bandido manda o motorista dar umas voltas com os companheiros. Para muitos era novidade o passeio. Gurgel conta no seu diário: "Pouco antes de chegarmos ao quartel, encontramos um mulato. Perguntou-me o nome e se eu sabia com quem estava falando. Respondi que não. E ele me disse com a maior arrogância: 'Ele está falando com Sabino Gomes e está preso por 10 contos de réis.' Quando chegamos à casa do senhor Manuel Valentim, fui apresentado ao capitão Lampião. Verifiquei que ali se encontravam presos meus irmãos José e Fausto, o primeiro retido por 5 contos de réis. Lampião perguntou-me: 'Como é que vai arrumar o dinheiro?' Disse que não me era fácil arranjar tão elevada importância, especialmente ali. Talvez a conseguisse em Mossoró, onde tinha alguns amigos, incluindo os 6 contos de réis dos meus irmãos, pelos quais respondia. Propus então ir a Mossoró de carro, apanhar o resgate, deixando como garantia meus irmãos. Entretanto, pedi-lhe que fizesse um abatimento. Sabino interfere: 'Sua prisão custa agora 15 contos de réis. Mande um de seus irmãos. Você fica preso.' Compreendi que não tinha para onde apelar. O direito era do mais forte. E com uma calma que estava longe de sentir, disse a Fausto que ele iria a Mossoró com um bilhete para meu genro: "Jaime, estou preso pelo senhor Virgulino, o qual exige 15 contos. Preciso, porém, que você mande 21 contos para salvar-me e a meus irmãos. O portador é Fausto, a quem você despachará com urgência. Deus nos proteja. Antônio Gurgel." Marcilon leva o chefe à presença de Lampião, que lhe diz: "Marcilon, você vai levar o portador do bilhete." Em torno da grande mesa da sala de jantar estavam o capitão, alguns cangaceiros e prisioneiros. Gurgel explicava que Fausto era pobre e não tinha meio de arranjar o dinheiro. Entretanto, Virgulino entrega-lhe o bilhete e, depois de preveni-lo de nada dizer pelo caminho, ameaça: "Se formos atacados daqui para Mossoró, o primeiro a morrer é seu irmão. Arrebento-lhe a cabeça com uma bala." E, voltando-se para Gatinho, acrescenta: "Não tenha medo, a buscar os 20 contos de réis. Se lhe perguntarem alguma coisa durante a viagem, diga que vai comprar remédios para o pai dele. Quando vai estar de volta?" O motorista, desejoso de sair daquela situação, prometia cumprir fielmente as ordens. Às 5:30 da tarde, partiu. Fausto saiu certo de que logo fosse despachado em Mossoró e regressaria para encontrar-se com o grupo. Aconteceu que o comerciante Alfredo Dias da Cunha,
e o tio Porcino Costa de Oliveira viajavam a cavalo de Gavião a Mossoró. Ao se aproximarem da fazenda Santana, avistaram a malta. Puxaram pelos animais, léguas adiante arrancharam-se no pouso de Pregmácio. Em certo momento, ouve-se o ruído de automóvel. Atentos, à margem da estrada, fazem-no parar e solicitam duas passagens. Fausto explica que ia apressado comprar remédio para o pai. Depois de muita rotulência, contou a verdade. A péssima estrada não permitia a viatura desenvolver velocidade. Após légua e meia, entraram no povoado de São Sebastião. Alfredo Dias pediu parada. O chofer lembrou a ameaça feita aos reféns. Finalmente, Fausto o atende. Desce do carro e, na estação da estrada de ferro, informa sobre a aproximação dos cangaceiros. João Câmara, o telefonista, não acreditava no que ouvia. Custou a comunicar-se com Mossoró. Depois declarou que ia embora. Naquela ocasião, o rapaz Aristides de Freitas ofereceu-se para ficar em seu lugar. De Mossoró, Vicente Saboia perguntou: "Você garante não se retirar até a chegada de Lampião?" "Sim." Aristides cumpriu o acerto. Em São Sebastião, a notícia correu veloz, gerando pânico. O povo abandonava o vilarejo a pé, a cavalo, conduzindo bens de estimação, agasalhos e alimento. Gatinho parte levando mais um passageiro, Adalto Dias Fernandes, irmão de Alfredo. Às 20h30 da noite, chega a Mossoró, conversa com o prefeito sobre a posição dos quadrilheiros e entrega o bilhete a Jaime Guedes. Da Fazenda Santana, desgarrou-se do grupo uma parte dos cabras chefiados por Marcilon para assaltar a cidade de Apodi. O tenente Juventino Cabral, à frente de um punhado de praças e paisanos, postara-se à sua entrada. Por volta das 7 horas da noite, avistaram os salteadores e abriram fogo. Os bandidos acovardaram ante a reação. Retrocederam e foram juntar-se ao grosso dos companheiros em São Sebastião. Naquela época, quem descesse do sertão pela estrada do Mato Verde, em demanda a Mossoró, pousaria em Arapuá. Entre os proprietários da gleba, destacava-se o ancião Manuel Pregmácio de Freitas, no sítio Carnaubinha, contador de histórias e muito hospitaleiro. Encontraram um comboio de algodão arranchado à margem da estrada. Virgulino veio a saber que a valiosa mercadoria pertencia ao seu desafeto Manuel Alves de Medeiros, chamado Manuel Tentém. Virgulino aproveitou a oportunidade, mandou os camboeiros quebrar as amarras de arame dos fardos de algodão, empilhá-los e atear fogo, levado pelo rancor vingativo. Fez-se um imenso clarão. Deixaram Pragmácio. Tinham bastante chão pela frente, cerca de légua e meia. Cavalgaram noite adentro a São Sebastião. Ao se aproximarem do povoado, Moreno vislumbra um rapazelho fugindo apavorado. Ato contínuo, descarregaram-lhe a arma. Não satisfeito, desmonta e lança-se sobre a vítima arquejante. Apunhala repetidas vezes o inocente fugitivo, indefeso e surdo-mudo. Apesar de viajarem preocupados em não serem pressentidos, o ruidoso bater de casco dos animais quebrava a calmaria da noite, despertando os moradores à beira da estrada. A maioria da população abandonou o povoado. O moço Aristide de Freitas Costa, numa atitude louvável, permaneceu na estrada ferroviária situada na periferia do vilarejo. Às 11 da noite, ouviu o tropel de animais e a barulhada dos cabras arrombando portas. Ligou o telefone para Vicente Saboia. Acaba de chegar um grupo de cangaceiros, e fugiu. Somente o guarda Manuel Pereira da Silva, aleijado, e um meninote permaneceram na estação. O garoto não teve o que fazer, foi olhar o quebra-quebra e levou uma tremenda surra. Gritava desesperadamente. Não houve resistência em São Sebastião. Um bandido atendeu ao chamado telefônico de Mossoró. "Quem fala é Aristides?" perguntou o diretor da estação de ferro. "Não, é Lampião. Vocês vão ver o estrago que vou fazer em Mossoró." Iniciaram o vandalismo. Arrebentaram móveis e destruíram os meios de comunicação telefônica. O armazém próximo teve as portas arrombadas. Deitaram fogo no automóvel, num caminhão e em 2 vagões de carga do trem. Após a ocupação do povoado,
o rei do cangaço chegou com um triste séquito de prisioneiros. Desinteressou-se do vilarejo ao saber que as pessoas de posse fugiram. Cavalgou tranquilo ao meio do arruado e foi acampar a 2 quilômetros no sítio cigano. A caminho entrou na chopana de Francisco das Chagas, vulgo Chico Latão, para matar a sede. Admirou-se ao vê-lo molhado. Que tem você? Foi um cangaceiro que, depois de se apoderar de 3.000 réis, bebeu uns goles d'água na cuia e jogou o resto na minha cara. Ele disse que era Lampião. Virgulino ouvia em silêncio e, num gesto de censura, ordenou: levanta a lamparina, veja minha cara. Lampião sou eu, seu cabra. Isso não se faz. Você é um homem pobre. E retirou-se resmungando. Era só o que faltava. Passou o terceiro pernoite no sítio, aguardando o resultado do assalto a Apodi. Os malfeitores sem chefia dispunham da vida do próximo, davam aso aos instintos. Os menos afortunados entregavam-se à sórdida espoliação. Excitados pelas bebidas espirituosas, invadiram lares e deram-se às sevícias em satânico festim. Sem mais nada que lhes interessassem, passaram à destruição num desvario incontrolável. Entre galhofas baixas, em rude diversão de quebra-quebra inconsequente, atiravam à rua jarras, gavetas, cadeiras, cercais, tamburetes, roupas e utensílios caseiros. Depois atearam fogo em tudo. Queimaram as casas comerciais de Adalton Dias Fernandes, João de Freitas de Oliveira, Eleutério Mendes, José Ludogero Costa e outros. O prisioneiro Antônio Gurgel viu algo da cena e assim a descreveu. Demônios entregues aos maiores desatinos, quebrando portas, espaldeirando quem encontravam, exigindo dinheiro, roubando tudo numa fúria diabólica. A palavra de ordem era matar e roubar. Massilon, ao chegar do frustrado ataque a Apodi, encontrou o povoado destroçado. Indignou-se com o procedimento de Jararaca. Repreendeu, trocaram palavras ásperas e já estavam sob as ameaças das armas quando Lampião interveio, evitando o desfecho sangrento. Guardem essas armas, seus cabras, antes que eu seja obrigado a usar as minhas. Pela madrugada, Mormaço reuniu o pessoal a toque de corneta. Às 5:30 da manhã, levantaram o acampamento. A coluna de Jararaca saiu primeiro. Mossoró ficava a 7 léguas dali.